and think, why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. Gente, ó, então o nosso café da manhã ficou pronto. É, eu fiz, né, um potinho assim pra cada um, pra mim, um pra Juninho e um pra Gabriel, com mamão e granola. Gabriel ainda tá dormindo, então a gente tá comendo porque a gente tá com fome. Mas eu deixei separadinho aqui o dele também. Aqui tá os pães que eu assei. Aqui é a banana caramelizada, sabe? Aquela que eu já ensinei pra vocês. É, pra quem não conferiu, eu vou deixar um link aqui abaixo, porque aí fica mais certinho pra vocês poderem assistir. E o cafezinho, né? A gente já começou aqui a comer. Eu quase esqueço de mostrar pra vocês, que eu tava compartilhando a receitinha lá no Instagram hoje, dessa banana. Então também vou aproveitar pra deixar o link aqui do meu Instagram, caso você queira seguir. E aí, minha gente, bom dia! Como é que vocês estão? Eu espero que esteja todo mundo bem, viu? Eu sempre falo isso, mas é de coração. Quero muito que vocês estejam bem. É, eu vou começar aqui o meu dia, né? Então, nós já tomamos o nosso café da manhã. Eu já aproveitei, né, pra dar um trato em mim. Então, arrumei meu cabelo, também fiz uma maquiagenzinha. Eu já fiz minha rotina noturna, então a casa, ela já acorda meio arrumadinha, né? Então, são pouquíssimas coisas que eu preciso fazer. E aqui, todos os dias, eu faço alguma coisa. Por exemplo, antes de ontem eu lavei o banheiro. Aí amanhã eu vou lavar novamente. E vou fazendo a minha rotina de limpeza no banheiro todos os dias. É, eu tô esperando chegar água pra eu poder lavar as roupas. Aqui na minha cidade tá tendo rodízio de água, né, na cidade inteira. Então, tem dias específicos que chegam água e tem dias que não chegam. Tô aqui na sala e vou mostrar pra vocês como é que tá. Eu disse que a casa já amanhece arrumadinha, mas eu tenho uma explicaçãozinha aqui na sala. E olha, é tudo aqui no chão, a gente dormiu ontem à noite aqui. Nessas últimas semanas a gente tem dormido muito aqui na sala. A gente coloca os colchões no chão, né? O nosso e o de Gabriel, porque tá chovendo, graças a Deus, né, tá chovendo. E Gabriel se assusta muito com os trovões, como eu já tinha falado aqui. Então a gente tá preferindo colocar os colchões aqui na sala. Durante o dia a gente organiza tudo, né, coloca de volta lá, porque senão a casa fica uma bagunça. Mas a gente tem dormido bastante, e isso me faz lembrar muito da casa da minha mãe. A gente não fazia isso sempre, mas vez ou outra a gente fazia. Então sabe aquele aconchego que você tem, aquele abracinho de mãe, sabe? A gente sente isso comendo alguma coisa. Eu sinto muito isso também, assim, quando a gente coloca os colchões aqui no chão. Então Gabriel gosta e eu gosto mais ainda, minha gente. Às vezes o Júnior nem quer colocar, mas eu fico tentando ele até ele colocar os colchões aqui. Então tá toda essa baguncinha aqui na sala. Olha pra isso, minha gente, mas é bem rapidinho de organizar. Minha gente, vocês não sabem o que acabou de acontecer. Acabou de chegar uma comidinha maravilhosa aqui em casa, que no caso foi um chocolate, né? É, eu vou falar um pouquinho pra vocês, vou mostrar aqui também como é que ele é por dentro. Eu acabei de receber, de uma marca bem pequenininha, lá da Pelada, né, que é onde eu morava. Então eu vou aproveitar pra compartilhar com vocês um pouquinho da delícia que chegou. E também vou compartilhar com vocês o Instagram e todo o contato que vocês vão precisar, caso vocês queiram encomendar um desse também. My brain gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know. Agora já é mais ou menos umas 10h40, a gente tomou café da manhã bem cedo, né? Então eu vou fazer uma vitamina aqui com banana e algumas coisinhas. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights. Won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know. A bateria da câmera descarregou. Então eu adiantei a casa e também comecei a adiantar um pouco do almoço, né? Cortar algumas coisas.
Então, graças a Deus, eu não filmei pra vocês porque tava carregando a bateria, mas a casa já tá prontinha. Depois do almoço eu posso ir descansar um pouquinho. E hoje eu vou precisar fazer arroz, então eu já peguei aqui a minha panela. Toda vez que eu mostro as minhas panelinhas, sempre tem alguém perguntando aonde eu comprei. Eu vou deixar o link que eu gravei falando marca, preço, onde eu comprei, tudo aqui no box de informação, tá bom? Aí pro arroz eu cortei cebola, couve, batata e cenoura. Eu também vou colocar um dente de alho e vou refogar tudo aqui na panela. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Então, o arroz aqui agora é só cozinhar, gente. Parece besteira, mas um refogadinho faz tanta diferença na comida, né? Porque o cheiro que tá aqui do refogado da cebola, com o alho, com as outras coisas que eu coloquei aqui, olha, sinceramente, eu amo refogado, viu? Então, agora eu vou deixar aqui cozinhando e vou começar a preparar a carne. Fui pegar a carne ali na geladeira, que eu tinha tirado ontem do congelador, e deixei descongelando na geladeira, mas não tinha descongelado ainda. Então eu coloquei ali no micro-ondas para descongelar por alguns minutinhos. E eu vou começar aqui a preparar logo o refogado do feijão. Agora sim, a gente vai começar a preparar aqui a carne, né? Hoje eu vou preparar ela de uma forma diferente. Então, aqui na panela eu já coloco um pouco de óleo. Vou acrescentar o frango e eu tô usando coxa e sobrecoxa. Só que eu cortei elas em várias partes, sabe? Pra ficar pedaços menores. Às vezes é muito grande pra gente comer. Então, eu cortei menorzinho. Aí eu vou tampar a panela e vou deixar dando uma fritada aqui. Aí agora que a carne já deu uma esbanquiçada, eu vou começar a acrescentar os temperos. Eu tô usando hoje colorau, cominho, um pouco de açafrão e o sal. Lembrando que os temperinhos são a gosto, viu? Moto tá no quarto, pega um remédio pra mim, um buscopan. Aí, gente, hoje eu não tenho tomate, né? Só amanhã, se Deus quiser, a gente vai comprar na feira. Aí eu vou colocar um pouco de extrato de tomate. Vou dar uma mexida aqui. Aí eu já vou acrescentar aqui, ó. Eu cortei elas grandes assim. Porque na pressão, né, elas praticamente vão sumir. Só pra garantir, gente, eu vou colocar um pouco de água. Vou tampar e vou deixar na pressão por mais ou menos uns 15 minutos. Gente, eu dei uma arrumadinha aqui na mesa. Eu não sei muitas coisas de mesa posta, né? Eu só arrumo mesmo. E eu acho que mesmo que a gente não saiba como montar, o capricho que a gente coloca, o amor que a gente coloca quando tá ajeitando a mesa, seja com jogo americano, seja com a toalha de mesa, o importante é a reunião na mesa, né? Se reunir, é todo mundo partilhar a comida, enfim. Então, eu montei aqui a mesinha, coloquei esse arranjo aqui, que eu gosto bastante, e coloquei as comidas aqui também. Deixei nas panelas porque eu amo essas panelinhas, minha gente. Então, ó, aqui ficou o arroz, o feijão. Aí, hoje eu vou querer comer feijão com farinha, porque com a carne assim, com esse molhinho por cima, é uma delícia. E Gabriel também pediu suco. Aí, enquanto eu tava fazendo e gravando as outras comidas pra vocês, eu acabei fazendo um suco de maracujá. Então, agora a gente vai montar o nosso prato e vai almoçar.
E agora que eu já almocei e esqueci de mostrar pra vocês, né, o meu prato, porque, mentira, eu tava com tanta vontade de comer aquele feijãozinho com farinha, com molhinho de carne por cima, que eu só coloquei e comi. Esqueci de mostrar pra vocês, mas ficou muito bom. O molhinho maravilhoso, fiquei colocando assim no meu prato enquanto eu tava comendo, realmente ficou muito bom. E como vocês viram que tinha chegado, né, aquele mimo, aquele presentinho pra mim, agora vai ser a nossa sobremesa. Eu não sei explicar muito bem assim o sabor, mas eu vou traduzir de uma forma bem fácil. Sabe aquele docinho bem caseirinho que você gosta e aquele doce sofisticado que você gosta também? Parece que ela fez uma junção e assim, ficou uma delícia. Ela trabalha com docinhos finos, né? Então eu vou deixar aqui o arroba do Instagram dela. E vão lá seguir, tá bom? É, eu sei que tem muitas pessoas aqui do meu canal que não é aqui de Pernambuco, não é aqui de Caruaru. Mas quando vocês seguem alguém, quando você curte a publicação de alguém, o Instagram pega aquela foto e distribui para outras pessoas verem também. Então, mesmo que você não compre, você vai ajudar a divulgar o trabalho dela. E para quem mora aqui em Caruaru, quem mora em Peladas e vai fazer alguma festinha, ou então quer presentear a mãe, que é a ideia desse kit, não esquece de ir lá no Instagram e falar com ela. Eu vou deixar aqui também abaixo o número, né, do contato, do WhatsApp dela. Então, se vocês se interessarem, vão lá, perguntem preço, façam suas encomendas, porque o trabalho dela realmente é muito bom. E agora eu vou me deitar, porque eu estou com uma cólica danada. É, mais tarde, se eu for fazer alguma coisinha, eu venho mostrar pra vocês. E se não, depois a gente continua esse vlog, porque ele vai continuar. Ele tá take me on a treasure hunt. I long for something new. I hear the fairies when they sing and dance. Oh, I wish it was me. Gente, agora são umas 4 horas e eu fiz um cafezinho cremoso, né, pra mim e pra Júnior, que pra quem não conferiu, já tem receitinha aqui no canal. Aí eu também tô separando algumas coisas aqui que são contas. Eu tô com a carinha bem acabada porque eu tomei banho e não tirei a maquiagem, sabe, então tá borrado. Então fiquem aí com a imagenzinha do café e agora eu vou organizar as contas. Saw you looking my way, I start to contemplate moments that went to waste. Why you do that? You drop me like who that? And put me through that. Minha gente, agora ó, é 5h35. Aí eu decidi a laje agora, a gente tava fazendo exercícios. E eu vou colocar essa macaxeira aqui pra cozinhar. Por quê? Porque sobrou aquela carne maravilhosa do almoço, tá cheio de molhinho. E pra quem gosta de uma macaxeira, sabe quanto que fica gostoso a macaxeira com caldinho, né? E aí eu tô usando a panela que eu cozinhei a carne. Eu só coloquei mais um pouquinho de água, então já vai dar um pouco de sabor aqui. Porque lembra a cebola que eu coloquei pra cozinhar junto com a carne? Então, ficou um pouco ainda no fundo da panela, então já vai ser bom que a macaxeira vai cozinhar com um saborzinho a mais. Aí eu vou colocar tudo aqui e vou deixar cozinhando só por uns 7 minutos, porque essa macaxeira tá maravilhosa pra cozinhar e rapidinho ela cozinha. E ficou pronto aqui, gente, ó. Isso aqui. Pense na comida boa, viu?
A carne ficou realmente muito gostosa. E a macaxeira não tem segredo não, né? Coloquei pra cozinhar, ó. Tá toda cozidinha, uma maravilha. Então, gente, se vocês gostaram do vídeo, ó, clique em gostei. Se não é inscrito, se inscreve aqui abaixo, tá bom? E não deixe de conferir os links que eu vou deixar na descrição do vídeo pra vocês conferirem outros vídeos aqui no canal. Um beijão e até a próxima.